Eu não faço a mínima ideia quando, como que eu vou ficar quando acabar esse vídeo, tá? Porque eu já tô ficando maluco, já tô perdendo a noção das minhas ideias. Jogar dois países duvidosos em sequência na América, menor, tem que ser forte de coração, tá, velho? E aí, pessoal, tudo aquilo por aqui, vamos continuar com o nosso Hearts of Iron 4 World 56 até o Z, mano? Cara, eu vou ficar afetado depois de hoje, tá, cara? Porque, pô, normalmente tem um país ruim, aí volta pra um país bom, aí vai um país ruim, não volta pra... Não, agora dois em sequência é duro. Parece o começo do jogo, pô, que eu tinha que jogar com a Albânia, Butão, Afeganistão... Não, Afeganistão é bom. Nunca reclamo do Afeganistão porque é bom. Tá, beleza. E o que acontece, cara? Hoje, né, no caso do episódio passado, foi letra C de Costa Rica. Acho que é um dos piores países, se pá que é o pior país da América pra se jogar. Talvez. Provavelmente é, tá? Não, talvez o Panamá seja pior. Meu Deus, não quero nem pensar nisso. E hoje continuamos na letra C de Cuba. Mano. Meu Deus do céu, cara. Então, Emperor, tem um quê em Cuba no World 56? Nada. Eu adoraria jogar e, inclusive, eu fiz isso no Kaiserreich, porque, sei lá, tipo, eu vejo... O Kaiserreich aí tem, pô, a colônia britânica cá embaixo, as ilhas aqui fazer um país comunista, exportador de commodities, agronegócio, com as ilhas unificadas e, sei lá, eu penso no Assassin's Creed 4, as ilhas do Caribe com plantação de cana-de-açúcar, eu penso nisso, fazer um império exportador de bens agrícolas, mas não dá, cara, é muito ruim, pô, não tem mão de obra, se você domina a América Central, não tem mais mão de obra pra você dominar nada. Lá no Kaiserreich. E aí é duro. Aí eu vim pro World 56, que o World 56 normalmente deixa os países mais fáceis. E é democrático com o Agripino? O Agripino? Sei lá, velho. Eu acho que... É, sei lá. E aí escolhi uma árvore interessante aqui pra nós brincar. Dominar os outros. E pelo menos a gente tem uma árvore única aqui, né? Na direita. Tipo, tem algo pra se fazer nesse país. Mas não tem nada de espírito nacional, é aquele país meio abandonado, digamos assim. Mas vamos nessa. Vamos lá, rapaziada, finalmente iremos fazer alguma coisa. Cara, eu aleatorizei a inteligência artificial, aleatoriezei? Aleatório, eu não sei como é que fala. E agora eu vou estar atacando a República Dominicana, tá, mano? Ganhei uma justificativa aqui por causa desse foco. E aí agora eu vou estar atacando eles. Suponho eu que eles não tenham navio, né? Eu tenho um navio. Um navio. Suponho eu que seja suficiente. A unidade tá completa, tem artilharia, tem antiaéreo. Daqui a pouco eu vou colocar suporte nela. Se eu tiver a mão de obra, porque eu tô recrutando já muito e a mão de obra limite é essa, mas com, né? Espero eu a ajuda aí do território desses dois países. Eu consigo aí tranquilamente, tranquilamente eu não vou dizer, né? Mas eu consigo mão de obra suficiente pra suprir minhas tropas aqui, eu acho, né? Continuar sendo mais exército. Tá bom, então o que acontece? Eles protegeram aqui toda a costa deles, humilde, né? Pro lado deles. Porém, esse lado aqui é atacável. Se eu dominar qualquer pedaço de terra deles aqui, acabou a guerra, tá? Porque aí eu consigo simplesmente pegar uma base naval aqui ou construir minha própria base naval. Só preciso ser rápido. Dominou... Vai rápido, ataca cá ou ataca aqui do lado e expande rápido e aí a gente vê aí se eu consigo uma base naval nesse território aqui. Beleza? Então, vamos nessa. Deu bom pra mim, rapaziada. E quase que não deu, tá, velho? Como ainda bem que tem um botão de cheat aqui, eu consegui ganhar dos caras praticamente no último poder de comando que eu tinha, né? Então aí o botão de cheat do Hearts of Iron oficializado, ele me ajuda esse force ataque aqui. Cara, na boa... Aqui é impossível de avançar. Montanha pra mais aqui embaixo. Parece que tá tudo dando certo. Essas tropas voluntárias da Alemanha podiam atacar isso aqui. Não, mano, que é a cidade principal. Pronto, acabou a guerra. Ô, que beleza, mano. Na moral. Foi por pouco, tá, mano, essa invasão naval. Tipo assim, eu consegui... Eu dei muita sorte porque eu não iria conseguir desembarcar minhas tropas aqui. Mas aí, eu consegui desembarcar aqui. E os caras que estavam aqui, eles iriam reforçar essa posição de cá. Então, quando eu desembarquei, foi como se eles estivessem atacando. Eles atacaram as minhas forças aqui, enquanto as minhas forças atacavam do mar. E aí eu consegui desembarcar aqui. E aí sim eu consegui um foothold suficiente pra prender as tropas que estavam aqui
aqui e conseguir atacar a capital deles. Beleza? Então agora que eu tenho um foothold aqui na terra dessa ilha, fica muito mais fácil de atacar o Haiti, que é o que eu vou fazer em sequência, certo? E aí a gente unifica o Caribe. Pronto. Então com essa dominação aqui, eu basicamente vou dobrar a população do meu país, que era de 4 milhões, né? 4 milhões e 17. No começo do jogo era 4 milhões, né? Passou 3 anos, cresceu para mais 170 mil. E agora eu vou praticamente dobrar ela, o que é ótimo. Tem dois botões, né? Unir o Caribe por aqui, ou unir o Caribe aqui embaixo do Road 56, que aqui é de um outro mod que eu uso. Espero que uma bandeira melhor seja utilizada, tá, mano? Porque, tipo assim, antiga, ok, mas essa daqui é complicada. Vamos ver se... Caraca, mano. Não é que ficou legal? Pô, ficou legal, mano, de verdade. Tá aí. Caribe unificado, quem quiser ler e entender inglês aí, tá aí pra vocês lerem. E agora, né, eu tenho um core não só nessas três ilhas do Caribe, mas também, né, em outras ilhas aqui ao redor. Tipo, todo o Caribe mesmo em si. Só que a questão é se eu vou, né, por exemplo, entrar em guerra com os Estados Unidos pra dominar Porto Rico. Eu acho isso uma loucura. Mas se bem que eu tô desesperado por população, né, então acho que é capaz de eu fazer isso mesmo. Fiquei maluco, tá? Aqui eu fiquei doido, mano. Estados Unidos tá em guerra civil, 3 partidos, o que é ótimo, que significa que eles vão ficar bem divididos em termos de força. É capaz de eu até pegar uma lasquinha deles aqui, tá, cara? E é o que eu quero, hein? Mas eu acho que eu ainda não tenho marinha suficiente pra invadir os Estados Unidos. Mas pra invadir o Porto Rico é outra história, hein, mano? Não tem não, velho? Dá não? E dá, hein, velho? Pô, aqui eu dei sorte, hein? Só que, tipo assim, eu literalmente dei sorte... Porque é muito provável que os três lados tenham uma marinha. Tudo bem que eu declarei guerra só a um dos lados. Mas é muito provável que daqui a pouquinho eles vão trazer, tipo, marinha pra cá. Então eu tenho que atacar isso aqui rápido. Pronto, perfeito. E sair rápido daqui, porque senão eles vão destruir os poucos navios que eu já tenho, velho. Dei sorte, hein, mano. E o bom é que, como é todo o Caribe, é Cork também. Então mais 1 milhão e pouquinho aí de pessoas pra mim. O que tá? É, agora sim, mano. 10 milhões de pessoas dá pra dar uma brincada. Contra os Estados Unidos? Não. Será que eu consigo pegar esse canal do Panamá aqui também? Opa! E aqui eu tô crescendo meu olho, hein? Vixe, mano. Aqui eu cresci o olho, hein? Vamos tentar, pelo menos. Rapaziada, eu vou falar um negócio pra vocês, tá, cara? Aqui virou loucura e eu estou aproveitando essa situação ao meu favor, obviamente. Dominei, lembra que eu falei que eu ia dominar o canal do Panamá? Então, dominei o canal do Panamá, falei, ah, por que eu vou parar aqui? Dominei logo a de ontem, a Costa Rica, só de raiva do episódio passado. Beleza, e o que acontece? Tem um Reino Unido me chamando pra facção deles, porém, mais uma vez, o que acontece? Estados Unidos, ele tá começando a voltar com os navios dele pra cá, e aí dominaram de volta, né, Porto Rico, depois eu vou pegar de volta meu Porto Rico, tá? Agora, inclusive, eu vou pegar. Só que os Estados Unidos, que virou comunista, entrou em guerra com o México. E o México tá nos aliados, chamou o Reino Unido mandou os navios deles pra cá. E aí eu consegui invadir o próprio Estados Unidos. Aproveitando que eles estão em guerra civil aqui no norte, contra o Canadá aqui, contra o Reino Unido, pá, mais um avanço aqui pelo sul. Se eu não pegar esse estado da Flórida pra mim, eu sou maluco, tá? Maluco, fazer uma colôniazinha básica aqui dos Estados Unidos? Pô, tô doidinho de vontade, hein, mano? Mas o que acontece é... loucuras na América, tá? Então, guys, o que acontece? Eu consegui a maior participação da guerra, foi bastante até, uns 51%, se eu não me engano. E o resto, velho, tinha tudo tipo uns 10%, por aí. Então o Canadá pegou uma parte... A União Franco-Britânica pegou outra parte, tem os Estados Unidos tudo torto aqui no meio, pá. E a gente tem os Estados Confederados aqui, em dois estados. E tem, e obviamente que eu falei que eu ia, se eu não pegasse a Flórida ia ser maluco, então. Peguei a Flórida e peguei mais um pedacinho. Além disso, eu fiz um outro puppet aqui em cima, no protectorado do protectorado caribenho americano. Ou algo do tipo, né? Do Caribe, sei lá. Só isso, Empro? Ah, afinal, além do Porto Rico, né? Que também era dos Estados Unidos. Temos as Filipinas. E temos a Suécia. Que? É.
A Suécia entrou na guerra junto com os Estados Unidos, porque os dois eram socialistas. Tomaram também. Então tá aí. A Suécia sob o nosso comando. Você vai manter diretamente sob controle caribenho? Eu acho que não. Acho que eu vou libertar como um puppet esse país aqui. Acho que não faz sentido eu manter ele como. Ou vale uma colônia do Caribe na Europa? Acho que vale, né? Uma colôniazinha do Caribe na Europa? Mas fala tu. O mapa não tá bonitinho, mano? Tipo isso aqui assim, ó. Do Estado Confederado pra direita é meu. Aí o mapa tá bem feito, bonitinho. Do Estado Confederado pra esquerda é a inteligência artificial. Ó como a inteligência artificial deixa o mapa. É duro. Tipo, esse roxo aqui, pô, tá até da hora no mapa. Agora o resto, tudo torto, aí é duro. Mas eu vou estar tá entrando em guerra, né, com esse. Essa, no, essa nova República da América e esse North America Socialist Republic, que é um puppet da New America, e aí eu vou entrar em guerra contra os dois, justamente para consertar um pouquinho a mais essas fronteiras aqui. Beleza? Então tá em casa, vamos nessa. E aí, guys, a situação é a seguinte: olha que loucura que eu fiz aqui no meio dos Estados Unidos, porém, tem um pedaço dos Estados Unidos ali, velho. Esse pedaço já tá sendo dominado porque eu tô fazendo invasão naval no. Possível, né? Porque. Sei lá, cara. Tipo, primeiramente, obrigado, Reino Unido, entrei nos aliados. Obrigado, Reino Unido, por colocar seus navios aqui e aí fazer com que eu tenha superioridade. Segunda coisa, de certa forma nem precisava, porque o Reino Unido chegou aqui de qualquer jeito pelo Canadá, né? Mas. Sei lá. Pelo menos mostra que não só eu dominei essa parte aqui do meio, como também, se eu precisasse, conseguiria dominar o outro lado aqui por uma invasão naval. Quer dizer. Não conseguiria, mas o Reino Unido patrocinou. Então, agradeço aí, né? E por hoje é só, rapaziada. No final das contas, eu não recebi foi porcaria nenhuma. Eu tive 80 pontos de vitória e os 80 pontos de vitória não serviram para dominar nada. Não consegui nem pegar esse estado aqui para consertar a fronteira aqui com os Estados Confederados. Nem isso eu consegui, velho. Uma pena, porque ficaria bonitinho, velho. Tipo aqui um, quer dizer, tipo assim. Esquece essa loucura aqui que a IA fez. Se eu colocasse isso aqui, o meu lado ia ficar bonitinho, velho. Todo divididinho, todo tranquilo, pá. E aqui eu acho que eu consegui fazer, mano. Tipo assim, um Caribe bem forte, bem interessante. Então acho que missão cumprida, né? Não, cara? Pra mim, missão cumprida. Temos aí, né, o sul dos Estados Unidos. Temos os Estados Confederados de Puppet. O Caribe aqui, protetorado. De Puppet tem as Filipinas e também tem aqui a Suécia de colônia. Legal, né? Eu acho que sim. Então, vou estar encerrando esse vídeo por aqui, além da América Central aqui também, né, pá. Beleza. Tá encerrando esse vídeo por aqui. Muito obrigado a todos que assistiram o vídeo até aqui e até o próximo. Valeu. Ah, e mais uma vez espero nunca mais precisar jogar com esse país de novo na minha vida, velho.